você puder e se você quiser, é claro. Aí no refrão você canta comigo, tá bom? Esperando com muito amor, trazendo assim a todos nós a esperança e o vigor, como naquela noite. Essa noite de Natal vem trazer novamente a nós a vitória sobre o mal, que em cada lar a boa nova faça renascer a fé que contigo nós vamos vencer. Canta comigo assim. Canta com a gente, vai. É Natal, é Natal. A alegria enfim voltou. Jesus nasceu, Jesus nasceu. Estamos com Deixa eu partilhar uma coisa rapidinho com você. Como foi o seu ano? Foi bom? Difícil? Desafiador? Complicado? Razoável? Enfim. Cada um de nós sabe como foi o nosso ano, não é verdade? Sabemos das nossas lutas, sabemos dos desafios que precisamos enfrentar, todos os que nós já enfrentamos, mas fora isso, quantas coisas nós vivemos ao longo desse ano. Mas chegamos até aqui, e chegamos porque o Salvador esteve conosco, o Salvador está conosco. Que essa certeza paute mais uma vez a sua vida, o seu coração nessa noite de hoje. Que essa certeza de que o Salvador vem para fazer a diferença, que essa certeza que o Salvador vem para fazer novas todas as coisas, agora encha aí o seu coração, para que diante de tudo aquilo que nós vivemos na noite de Natal, nós possamos dizer: até aqui o Senhor me trouxe, até aqui o Salvador esteve comigo. Canta de novo esse refrão, com esse desejo e com essa certeza no coração. É Natal. Quero ouvir, vai. É Natal. A alegria. A alegria enfim voltou. Jesus nasceu. Jesus nasceu. Jesus nasceu. Jesus nasceu. Estamos com o Salvador. Estamos com o Salvador. Para acabar, bem bonito, vai.